Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo e dessa vez é um vídeo um pouco diferente. Hoje vou viajar para Copacabana e vou estar mostrando tudo para vocês. Bom pessoal, agora estou mostrando para vocês o meu look que eu vou para o avião. Bom, eu escolhi uma coisa mais formal, então eu botei um vestidinho. Eu ganhei de presente de aniversário e eu achei ele muito lindo e bem formalzinho. E como ele dá certo com o meu casaquinho, então eu botei logo porque no avião, como vocês sabem, é muito frio. Também botei um copinho pra ficar bem bonitinho, amarrei esse meu cabelo pra não atrapalhar. Fiz uma make bem básica, um pouquinho mais fraquinha. E eu botei um tênis comigo apenas uma carteirinha, até porque minhas malas eu já coloquei no meu carro. Bom pessoal, agora o meu táxi já chegou, então eu já vou indo, e quando eu chegar dentro do avião eu vou chegar um pouquinho mais cedo, porque meu cliente quando chegar lá não vai ter um pouquinho de gente, então eu acho que dá pra me gravar um pouquinho pra vocês. Até lá. Então, eu tô mostrando algumas imagens pra vocês, ó. Olha lá fora, o céu tá muito lindo. E eu não posso gravar muito, até porque a gente já tá quase pra levantar o voo. Só tô esperando aqui, já falta só uns 5 minutinhos. Então, quando eu chegar lá no meu hotel e falar lá com a moça, eu vou mostrar tudinho pra vocês. Bom, gente, já cheguei aqui. Já tem algumas pessoinhas aqui. Eles atenderem lá o casal. Aí quando eu for lá na bancada pra me chamarem pra poder assinar os documentos e tal, por isso que eu tenho minha carteirinha, aí eu vou mostrar pra vocês. Bom, gente, eu já falei com a moça e eu já vi aqui meu quarto, já tá aqui meu quarto, já tem a parte do meu quarto, né? Pra vocês, gente, é muito lindo. Eu vou tirar uma foto e vou mostrar pra vocês. Bom, gente, quando vocês virarem a foto, tem aqui um armário simples, mas muito grande. Eu já guardei todas as minhas coisinhas. Aqui já tem algumas coisas que eu até tá, mas eu tenho todas as minhas estendendo. Essas portas aqui também não posso ver. Já vem com uma TVzinha pra mim.
já tá um pouco escuro porque tá de madrugada. Mas, gente, eu acordei bem cedo porque eu demoro muito pra tomar banho. E eu já vou mostrar o meu look do dia para vocês. Bom, gente, como vocês podem ver, esse é o meu look. Eu escolhi um look bem básico. Eu penteei muito meu cabelo pra ele ficar bem bonito. Cachei um pouco embaixo, ficou bem top. Botei um óculos escuro. Meu biquíni, botei um short por cima, né? Aqui um pouquinho pra fora, só pra mostrar pra vocês como é o hotel lá de fora. Vocês podem ver tudo, mas não dá pra ver a estátua, mas tudo bem. É uma dessas montanhas ainda, que são tão altas que não dá nem pra ver direito. Mas como vocês podem ver lá do outro lado, a gente, já tem uma menina aqui. Tem muitas pessoas hospedadas nesse hotel porque esse hotel é um médico. Principalmente pra ela ficar tudo bem com você. Eu acho ele muito bom. Então, eu acho que ele já chegou. Quando eu já estiver lá na praia mesmo, na entrada da parte lá da praia, vou mostrar pra vocês porque é muito lindo. Eu já vi fotos da minha mãe lá e eu sempre tive o sonho de ir lá. Então, vamos lá. Bom, gente, Taxi já me deixou aqui. E eu tô de olhos fechados. Eu tô muito animada pra ver como é a praia. Tem muitas pessoas aqui. Muitas pessoas dá pra ver aqui, né? E muito bonito. Lá pra dentro, de eu tô com as fotos, eu vi que tem. E tal, e é muito lindo. 1, 2, 3 e bebidas que, de acordo com a foto, não sei se ainda tem, depois eu vou ver. A moça não tá ali, mas tudo bem. E aqui é a área, uma das áreas de descanso, que eu acho muito legal. Inclusive, eu vou até tirar uma foto aqui, gente. Vou tirar uma foto, ó. Bom, gente, agora que o dia já tá acabando, não tem mais graça eu ficar aqui à noite, porque a noite é a mesma coisa de lá no hotel onde eu fico. Então, eu vou pagar aqui a moça e quando chegar no hotel, eu volto pra finalizar o vídeo com vocês. Bom, gente, eu já cheguei aqui no hotel, mas antes de finalizar o vídeo, eu queria mostrar aqui para vocês um lugar aqui que eu achei. Olha só essa água.
Canadá aqui um pouco. Gente, aqui é muito lindo. Já tem coisas lindas. Então eu vou nadar aqui um pouco. Aí depois eu vou me vestir, tá bem lindona, pra poder se despedir, infelizmente, de vocês. Essa viagem e em breve eu vou ter que viajar a trabalho, se eu não me engano, para o Ceará, e lá que eu saiba tem praias muito lindas também, que não é da Copacabana, e além de praias muito lindas, tem piscinas naturais, tem baladinhas muito lindas, eu vou lá para estar praias lá. Um pouquinho mais de dinheiro, mas eu só fiz essa viagem mesmo porque eu tava com muita vontade. Minha mãe me ajudou a pagar as passagens e a alimentação, e eu gostei muito, e eu espero também que vocês tenham gostado desse vlog. Se vocês quiserem mais vídeos assim, ou até mesmo de rotina diária, só bota aí nos comentários do vídeo. Me sigam também no